do filina e este dinamômetro, podemos obter dados para calcular a pressão atmosférica. Mantemos a ponta da seringa obstruída e puxamos o ângulo com velocidade uniforme. A força feita para puxar o ângulo com velocidade uniforme equivale ao peso de uma massa de 2,2 kg. Quando puxamos o ângulo obstruindo a ponta da seringa, forma-se vácuo no seu interior. Do lado de fora é exercida uma força devido à pressão atmosférica. O diâmetro do ângulo é de 16,5 milímetros. Considerando que existe vácuo no interior da seringa, a pressão atmosférica é a pressão sobre o ângulo. Calcula-se a pressão sobre o ângulo por esta relação. Força aplicada sobre a área do ângulo. Como já vimos em nosso caso, a força aplicada é o peso de uma massa de 2,2 kg. Resulta este valor para a pressão atmosférica. Um bom resultado considerando a simplicidade do material utilizado.